Isso.
Guys, of guys, wow. Bueno, ¿qué pasa?
so my mother like sitting there. Please, one. Please, one. Please, what's coming on? Please, one. E agora, vamos lá, cara, agora! Agora! Já lá está, agora! Ai!
그리고 골키킹 생활 없나? 우와. 대박. 와라, 와라. Puxão, Rafa. Vai que é nosso, vai que é nosso. Vai, vai, vai. Que soma. Vamos, Carlos. Não desista, pô. Boa. Boa, Pico. Vai, Rafa. Joga. I don't get out of spot. Ay, ay, ay. Tira Augusto. Amarelo! A rua! Tá pra rua! Vai lá, vai lá. Sobe, sobe, cara, sobe, cara. Vai, vai, vai. Sobe, Carlos, sobe! Rapaz, não desiste, cara! Vai,
Stop, Carlos! Stop, Carlos! Thank you.
sempre in grado di...